os Defensores do Universo. Eu sou Adam, príncipe de Eternia, defensor dos segredos do Castelo Grayskull. Este é Pacato, meu melhor amigo. Fabulosos poderes secretos me foram revelados no dia em que ergui a minha espada mágica e disse: pelos poderes de Grayskull, eu tenho a força! Pacato transformou-se no possante gato guerreiro e eu me tornei He-Man, o homem mais poderoso do universo. Só mais três pessoas conhecem o segredo. Nossos amigos, a feiticeira, o mentor e Gorpo. Juntos defendemos o castelo de Grayskull contra as forças malignas do esqueleto. Versão brasileira, Herbert Richards. Que coisa maravilhosa! Se está achando maravilhosa, espere até ver minha prima, Lady Edwina. Viu? O que é que eu disse pra você? Peraí. Tio Randor, tia Marlena, mas que satisfação vê-los de novo. Bem-vinda, Edwina. É um prazer tê-la de volta em Eternia. Realmente, eu devia ter vindo antes, mas tinha tantas festas pra ir, eu não podia me ausentar. Lembra-se de Adam, claro. Será que este é mesmo o pequeno Adam? Imagina só como ele cresceu. Juro que se não fôssemos primos... Edwina, eu quero apresentar Gorpo, o nosso mágico residente. Oi. Oh, céus, como vai você? Eu vou bem. Aquele é o nosso mentor, Duncan, e a sua filha, Capitã Tila. Ah, sim. Como vão vocês? Gostaria de ficar para conversar com os criados, mas eu estou realmente muito cansada. Criados? Ora! Poderia ter a gentileza de me acompanhar até o meu quarto, Adam? É claro que sim. Um bom dia, majestades. Mentor, Tipe. Meu nome é Tila. Ela pode ser sobrinha do rei, mas nunca conheci uma mulher mais arrogante. Mais doce, mais linda, mais meiga. Ora, vamos, Corpo. Não está falando sério. Eu estou falando sério, sim. Eu acho ela muito bonita. Saudações, Lady Edwina. Ele trouxe isso aqui como presente de boas-vindas. Ah, que interessante. Um medalhão. Ah, eu sinto muito, mas creio que não trouxe nada adequado para usar com isto. Agradeço mesmo assim, porco. Meu nome é Gorpo. Ah, Gorpo. Droga! Ora, o que é isso, Gorpo? Não fique assim. Se eu não fosse um pobretão, eu podia dar um presente de verdade. Ela ia até gostar de mim. Gorpo, não se pode comprar um amigo. Pelo menos um verdadeiro. Claro. Seja você mesmo, meu amiguinho. Você tem muita coisa a seu favor. Olá, pessoal. Talvez você não saiba, Edwina, mas você está na presença de um herói. Herói? Eu? Oh, é mesmo? É. Há anos, Gorpo salvou a minha vida. Aconteceu na época das tempestades, quando eu ainda era um garotinho. Pacato e eu estávamos brincando naquele dia e tínhamos nos afastado do palácio. De repente, caiu uma tempestade e nos encontramos perdidos no pântano de Alcatrão. Adam, eu tenho tanto medo. Não se preocupe, Pacato. Vai correr tudo bem. Mas não éramos os únicos no pântano naquele dia. Ei, o que é isso? Tem alguma coisa errada.
Isso aqui não é trola. Eu não sei como, mas a incrível força da tempestade abriu uma passagem temporária que tirou o corpo de seu mundo e o prendeu no nosso. Socorro! Socorro! Ipa, estão em perigo. Aguenta aí, garoto, eu vou salvar você. Medalhão mágico, obedeça a minha ordem e vá ajudar aquele jovem. Esse foi mais um grande trabalho do Super Corpo. Opa. Por causa de sua bravura, adotamos Gorpo e tornamos ele membro da corte real. E foi dessa maneira que o meu amiguinho aqui tornou-se um herói. O medalhão que perdeu podia fazer mágica mesmo? Oh, claro! Meu medalhão podia fazer qualquer tipo de mágica. É uma pena que você não o tenha mais. Hã? O Gorpo não costuma perder um café. Eu acho que ele não passou a noite toda aqui. Veja, a cama não está desfeita. Ontem ele estava falando do seu medalhão mágico que perdeu no pântano de Alcatrão. Não está pensando que ele... Sim, estou. E acho bom procurarmos ele antes que chegue lá. Quando eu achar o medalhão mágico, eu vou pedir um presente bonito para Edwina. Eu tenho a impressão de que foi por aqui. Oh, o que é isso? Hein? Homem-fera! Venha cá, seu idiota peludo! Breve vamos precisar de seus especiais talentos. Está com a poção primitiva? Está aqui. Com esse caldo mágico, posso fazer reviver qualquer animal pré-histórico que pereceu neste pântano. E usarei estes monstros na conquista do Palácio de Eternia. O Palácio? Ah, essa não. Eu preciso avisá-los. Ei, quem está aí? É o bobo do rei, Gorpo. Deixe ele comigo. Poderes das trevas, faça surgir asas e transporte aquele duende pra cá. Ei? Ora, ora, um pequeno visitante. Seu grande valentão, dessa você não vai escapar. He-Man vai acabar com você. Oh, sério? Mostra este ratinho que planejamos para He-Man, maligna. Veja o que está emergindo do lago. Homem-fera, use o seu poder mental para domar e comandar esta criatura. Oh. Pronto. Dócil como um gatinho. Ótimo. Agora vamos para o palácio. Ainda bem que Ada resolveu não vir também. Sei que a intenção é boa, mas suas reclamações só iam atrapalhar. Se conseguir contato com He-Man, já estará fazendo uma grande coisa. Pelos poderes de Grayskull! Eu tenho a força! Não
está ouvindo? Aí vem uma patrulha do vento. Eu estou ouvindo, idiota! Vamos enviar uma comissão de boas-vindas aos nossos reais amigos. Cuidado! Veja, gato. Tilly e Mentor estão sendo atacados. Fomos atingidos. Por Grayskull, eles estão caindo. Tila! Duncan! Aqui, He-Man! Então, quando vi que vocês estavam em apuros, desci para ajudar. Ainda bem que estava por perto, Stratos. Gostaria de saber de onde vieram aqueles monstros. Eu não sei, mas eu aposto como o esqueleto está metido nisto. Correto, seu idiota! Esqueleto! Solte o corpo, seu bandido, senão eu vou... Este trolano irrequieto é a menor de suas preocupações. Veja! É um dracadon. Um dracadon faminto. E vamos levá-lo ao palácio para almoçar. Não vai se eu conseguir impedir primeiro. Sinto muito, He-Man, mas não foi convidado. Vamos andando. Aí vem o outro. Tente me pegar, seu monstro voador. He-Man, por enquanto ele não irá a lugar nenhum. Obrigado, Stratos. Vamos voltar para perto dos outros. Stratos, poderia levar Tilly e Mentor de volta ao palácio? Claro, He-Man. Isso é fácil. Ótimo. Nós vamos ter que alcançar o esqueleto e o seu monstro. E eles já estão muito à nossa frente. Edwina? Ah, tio Randor. Você ficou aqui embaixo esse tempo todo, menina? Sua tia e eu sentimos sua falta. Ah, desculpe, titio. O senhor tem coisas tão bonitas por aqui. Os gingangas de mau gosto. Venha, vou lhe mostrar coisas de real valor. Já que insiste. Ah, ah, mas o que é que está acontecendo? Um dracadon? Mas há anos que estão extintos. Saudações, Rei Randor. Se não se render a mim imediatamente, eu farei o meu amigo aqui destruir o palácio. Minha querida, para proteger você e o reino, eu devo concordar. Bem, Gorpo. Eu estou ótimo. Aquele monstro esqueleto, ele pagará por isto. Por que alguém não está fazendo nada para nos tirar daqui? Você aí, Gorpo, ou Borco, você não disse que era um mágico? Eu faço truques melhores com coelhos do que com selas. Ora, não me interessa. O que eu quero é sair daqui. Poderes mágicos, parará, piriri.
sumam com as barras e nos tirem daqui. Eles sumiram. Puxa, eu consegui. Mais ou menos. Ah, eu vou embora daqui. Ei, espere aí. Para onde você vai? Nós temos que ajudar os outros. Pode ficar com esses monstros se quiser, mas acontece que eu... Esqueleto tomou conta do palácio. Stratos, Esqueleto e os outros estão lá dentro. Nós cuidaremos deles. Nossa, esse é valente, gato guerreiro. Ah, é, mas eu também sou. A minha conquista de Eternia. Ou melhor, Esqueleto, a nossa conquista. Podemos participar da festa? Oh, mentor! Tila! Peguem-nos, idiotas! Pois não? É você contra nós, Esqueleto. Louco! Pensa que eu enfrentaria sozinho? Terá que derrotar o meu animal primeiro. Olha só! Nas costas do monstro. Ora, bolas, eu não estou vendo nada. É o meu medalhão mágico. Deve ter grudado no monstro quando ele caiu no pântano. Gorpo, espere. Volte aqui. Está grudado. Eu tenho que tirar você daí. Eu queria tanto que você saísse. Ei, deu certo. Gorpo, vamos manter o monstro ocupado enquanto você pensa num feitiço para lançar sobre ele. Acho que mordeu mais do que pode mastigar. Bom, até que não foi tanto assim. Lady Edwina? Ah, Gorpo, eu vi o que você fez. Você pode fazer qualquer coisa com esse medalhão mágico. Ah, é? Mas no momento eu preciso usá-lo para salvar nossos amigos. Ora, e quem liga para eles? Peça que eles nos tirem deste horrível lugar. Eu não poderia fazer isso. Pense na quantidade de ouro e joias que poderíamos ter. Podíamos ser ricos sem ligar para o mundo. E eu seria sua melhor amiga. Não, meus amigos estavam certos. Não gosta de mim, só gosta das coisas que esse medalhão pode fazer. Ah, meu Deus, eu gostaria que nada disso tivesse acontecido. Gorpo, você foi muito valente usando o seu medalhão mágico para nos salvar. Lamento ter perdido o seu maravilhoso amuleto, mas nós dois agradecemos pelo que fez. Ah, não foi nada, majestade. Mas você, Lady Edwina, comportou-se de maneira vergonhosa. Enquanto não corrigir seus modos rudes e egoístas, não será mais bem-vinda aqui. Lady Edwina,
Eu sei que nós não nos damos bem, mas eu gostaria que levasse isso para se lembrar de mim. Pelo menos alguém por aqui ainda gosta de mim. Ah, pensei que Gorpo tinha aprendido a não comprar amigos com presentes. Sinceramente, essa é uma lição que a Eduína jamais se esquecerá. A história de hoje foi sobre algo mais precioso, mais valioso do que ouro ou prata. Chama-se amizade. Gorpo aprendeu que amizade não pode ser comprada. Dar um presente pode fazer uma pessoa fingir que é sua amiga. Mas não se deixe iludir. Um verdadeiro amigo é alguém que gosta de você pelo que você é, não pelos seus presentes. Por isso, não tente comprar uma amizade. Seja você mesmo. E trate os outros com honestidade e respeito. Aí saberá que os amigos que fizer serão os verdadeiros.